Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Gente, hoje eu estou numa mansão incrivelmente linda. Eu vou dizer que isso aqui não é uma casa, é uma obra de arte. Comecei o vídeo aqui na sala, eu já vou te mostrar. Nós estamos gravando esse vídeo hoje no finalzinho da tarde, para você saber, tá? Sol tá se pondo ali no bosques, atrás do bosque natural, a lagoa, as montanhas e o céu. Gente, que casa maravilhosa que eu vou te apresentar hoje, incrível. Ela é uma das únicas casas hoje que está com excelente preço, excelente condições de pagamento. Eu vou deixar o preço sob consulta, mas deixa eu te falar, nós temos aqui 463 metros de área construída privativa, 505 metros de terreno e área total construída de 563, 455 área privativa e 563. Olha que linda essa fachada, gente. Que casa maravilhosa, você vai se apaixonar por ela. Eu estou no condomínio Velas da Marina, um único condomínio que tem marina particular. Você pode andar com seu jet, a sua lancha, parar na frente do restaurante. E aqui, essa área de lazer, gente, olha que linda. Esse terreno aqui, ele tem frente tanto para a lagoa, para o pôr do sol, o bosque está ali, lindo, maravilhoso. E também tem frente para outra rua, que eu já vou te mostrar. Então aqui, deixa eu te comentar mais, uma piscina com luz RGB, mais de 52 milhões de cores aqui, gente, para você combinar. Concreto, tá? Aqui a gente tem também parte de madeira com LED aqui. Aqui a gente já tem o espaço gourmet. Olha que lindo isso aqui, gente. Uma pedra acetinada, um porcelanato que imita um quartzo branco, né, gente? E aqui, porcelana alto formas. Olha o tamanho dela, gente. Vai desde lá. Acho que ela tem 2,70 por 1 metro. Gigante. E aqui a churrasqueira não pode faltar, né, gente, ó. Novinha, nunca foi usada, zero bala. Dá até pra fazer, até pra dizer que é uma churrasqueira uruguaia. Uma parede aqui pra você, né? Olha só que linda, maravilhosa. Aqui você pode colocar também questão do carvão. Aqui embaixo a gente tem mais espaço aqui, gente, ó, pra você colocar até inclusive uma chopeira aqui, se você quiser. E você vai estar fazendo o seu churrasco aqui com esta vista maravilhosa. Pôr do sol, o bosque, a lagoa tá ali. Imagina seus filhos correndo aqui, brincando, se divertindo. Tem uma pracinha, campo de futebol, quadra de vôlei, né? Você pode colocar a rede se quiser ali, enquanto o seu cunhado tá andando de jet na beira da lagoa. Inclusive, essa lagoa te dá acesso ao mar também, gente. Te dá acesso a mais de 30 lagoas aqui e você pode acessar o mar, inclusive, por Tramandaí. Eu vou te mostrar a fachada dela aqui de baixo, só para você ter uma ideia, tá? O terreno aqui, gente, ó, a média deles, tá? É 15 por 35, mais ou menos, 15 por 38. Toda a descrição técnica da casa, eu não vou lembrar tudo no vídeo, tá, gente? Vai estar aqui embaixo na descrição. Vai aparecer um link em qualquer momento, em qualquer lugar. Um QR Code, vai aparecer alguma coisa. E você pode clicar aí, você vai ser levado para o nosso site lá. Vai ter tudo que você precisa. Eu vou passar aqui pelo lado, antes de nós entrar na casa aqui, eu vou te mostrar a outra frente da casa, que na verdade é os fundos. E aproveitando, já vou te mostrar que aqui do lado nós temos um espaço maravilhoso. E deixa eu te fazer uma pergunta. Quando é que você vai ligar para mim, vai vir buscar a chave de uma casa aqui no Rio Grande do Sul? Olha só, gente, que jardim lindo. Olha esses LEDs aqui, gente. Olha que lindo isso aqui, ó, porcelana alto forma, casa bem estilo contemporâneo, arquitetura linda. Olha isso aqui, gente, porta toda de ACM, olha que linda. Aqui a gente tem uma oliveira centenária, com mais de 100 anos, né, centenária. Nós temos aqui uma pedra ornamental maravilhosa. Olha essa fachada aqui, gente, que linda também, né? Olha só, deixa eu te mostrar aqui. Linda, maravilhosa essa casa. Você vai se apaixonar, talvez o vídeo fique grande, mas vem comigo aqui que você vai amar essa casa. E deixa eu falar o melhor, gente.
proprietário facinho de negócio, tá louco pra vender, gente. Olha só, aqui, deixa eu te mostrar, deixa eu passar a mão pra você. Concreto aparente com LED, gente, embutido. Olha que lindo isso aqui. Cara, isso aqui de noite é a casa do Star Wars. Olha que lindo isso aqui. Maravilhosa, né? Então, deixa eu te mostrar o outro lado aqui da casa. Aqui é uma saída da suíte. Uma suíte térrea sai aqui pro pátio. Aqui a gente já acessa a área de serviço. Já vou te mostrar. Podemos entrar por aqui. Casa do gás. Janela, dormitório de serviço. E aqui um quarto de jogar. Tipo, joga tudo aqui. Né? E aqui, gente, ó, chuveirinho aqui pra piscina. E aqui nós estamos de volta na piscina. Olha que linda, gente, essa paisagem. Só essa área de lazer aqui é maravilhosa, gente. Vamos acessar por aqui de novo, novamente. E eu quero te convidar a você deixar o seu like, se inscrever no canal, tá bom, gente? Nos passar aqui para Quatro Imóveis, a nossa imobiliária. Se você tem interesse em algum imóvel aqui na região, chama a gente. Nós estamos à sua disposição e gostaríamos que você entrasse em contato com a gente. A gente tem ofertas incríveis para você. Aliás, nós temos grandes lançamentos para você investir aqui também. Até você que não é do Brasil, que não é do Sul, faça como muita gente já fez. Inclusive, tem famílias da China, famílias da Europa que já compraram com a gente. E estão muito felizes da vida. Olha só, então aqui é o espaço gourmet. Olha essa churrasqueira, gente. Isso aqui não é nem padrão FIFA mais. Isso aqui é do outro mundo, meu cara. Olha isso aqui, gente. Olha esses botão. Fazer um curso, eu acho, pra ligar isso aqui. Deve ser alguma luz aqui, vamos ver. Aqui é a luz, aqui eu sei. Olha só isso aqui, gente. Mais isso aqui pra botar, acho que é pra botar queijo. Isso aqui é pra colocar o que, gente? Pra fazer torrada, será? Olha esse daqui, meu Jesus amado. E aqui nasceu uma grelha. Aqui a chapa. Olha que lindo esse quartzo branco, gente. Maravilhoso essa pedra. Aqui a parte da pia, torneira. Mano, comando, água quente fria. Linda, maravilhosa. Olha, gente, tem até um tablet aqui. LED da piscina, Alexa da cozinha. Que top, gente. Aliás, essa casa é toda automatizada, tá bom? Você liga, na verdade, o proprietário, nosso cliente. Ele ligou toda a casa e abriu lá da cidade onde ele está. Sem precisar estar aqui. A gente só veio filmar. Aqui a gente tem uma ilha. Um fogão de indução, olha que lindo. Aqui nós temos, então, olha só, muito espaço, porque não precisa, como é de indução, não precisa conectar o gás, mesmo que o gás fique lá fora, também a indução te traz muito espaço. E olha só, de sustentabilidade, uma torre quente, tomada aqui, ó. Bota seu telefone aqui para carregar, e enquanto você vai vendo a receita no YouTube. A chopeira já está aqui. Aqui espaço para seu champanhe. Olha que lindo, gente. Cheio de gelo aqui. Maravilhoso. As banquetas aqui, as bancadas. Linda, linda. Olha só, exaustor. Moderno. Essa casa é toda pensada nos mínimos detalhes. Cristaleira, refrigerador aqui. Aqui a gente tem já acesso. Deixa eu te mostrar, aliás, acesso à área de serviço. Mas antes, olha só que detalhe legal, gente. Ó. Esse ripado aqui. Ele dá a impressão, ó. Tudo fechadinho, maravilhoso, né? E aqui atrás, gente, ó, nós temos a torre quente, forno, micro, mais armários aqui. Então, aqui é a área de serviço, a cozinha de serviço, mais duas geladeiras Electrolux com freezer, mais uma torre quente, mais um fogão cooktop, mais pia, mais armários. E agora sim, nós vamos acessar a área de serviço. Ó, área de serviço grande, espaçosa, até aqui tem LED por tudo. Gente, casa lindíssima. Aqui então o banheiro de serviço. E aqui o dormitório de serviço, ó. Mais guarda-roupa, armários aqui. Dormitório de serviço. Pronto, equipado com ar-condicionado. Aqui as caixas então de fio central, CD, né? E deixa eu te mostrar agora com carinho, bem devagarzinho, o living dessa casa aqui. Arcassete central tá aqui também. Aqui é madeirado, gente, ó, com sistema de som, caixa de som. Aliás, a casa também tem piso aquecido.
tem banheira de imersão, tem banheira de hidromassagem, espera para elevador. Meu, cara, essa casa é completa. Ó, aqui tem mais espaço para cristal. Aqui tem um tablet aqui, gente. Tem um iPad aqui também. Bom, aqui também tem a casa toda ela, não sei como é que liga aqui, mas toda a casa é automatizada. Olha esse living, gente, que maravilhoso. Pé direito alto, TV de 70 polegadas, acho que é uma 70. Já com som de bar, lareira ecológica. Olha o tamanho desse sofá, que lindo. Nós temos até esse robozinho aqui que limpa a casa, gente, ó. Não sei como é que é o nome. Você sabe o nome? Fala pra mim. É da Xiaomi, hein? É da Xiaomi. Olha só, deixa eu te mostrar. Nem sei onde é que eu vou. Que casa gigante, cara. Olha só, aqui, gente, ó, tem uma lupa. Como se tem uma lupa... Quando você tem uma lupa, a casa é de bacana. Ó, vamos ver se consegue ver a lagoa daqui. Olha lá, gente, a lagoa que linda, ó. Pela luz da lupa. Ai, ai, só o corretor da praia, né, gente, ó. Aí tem uma águia, ó. O que que significa águia com lupa? Eu vou te contar um mistério de rico agora. Significa que você deve olhar bem, deve vir voando buscar a chave dessa casa. Ai, ai, gente, ó, temos uma adega lá, a gente, inclusive, tá recheadinha de vinhos lá, linda também, olha só que vista isso aqui, gente, aqui tem esses nichos com LED e umas decorações maravilhosas, e olha só, baseado em fotos reais, ó, sentado aqui na sua casa, tá bom, e olha a vista lá da lagoa, gente, lindas montanhas, né, maravilhosa essa casa aqui, mas vamos explorar ela mais um pouco. Alexia, quem é Diego, corretor da praia? Vamos ver se ela sabe, né? Aqui está uma resposta de um usuário Alexa Answers que eu traduzi. Ele é um youtuber. Ele é um youtuber? Será que ele é um youtuber? Um corretor de imóvel? Ou ele é um amigo seu da televisão? Essa é a vista que você vai ter quando vai entrar pela porta dos fundos da sua casa. Bateu o pé aqui, você vai enxergar o bosques lá. A lagoa e as montanhas. Tá um pouco nublado no fundo lá. E aqui a câmera não pega exatamente lá, mas... Gente, é aquela casa uau. Você entrou nela e vai dizer uau. E olha só. Aqui nós temos uma suíte do vovô. Mas não tem problema. Nós temos... Eu vou te mostrar a espera pro elevador. Escada linda, gente. De quartos. Antes de não subir, eu vou te mostrar a suíte. E aqui à direita, gente, ó. A gente tem um jardim de inverno maravilhoso aqui. Com pedras... Isso aqui eu acho que é uma pedra, acabou o nome dela, pedra pau, se não me engano. Lindo esse jardim de inverno. E aqui, meu caro, vai ser, se você quiser, o seu elevador. Olha só, gente, ó, todo fechadinho. Inclusive tá aberto aqui, ó. Aqui à minha esquerda, a gente tem o lavabo da casa. Olha só que lindo. Olha só essa pedra aqui, gente, uma pedra, acho que é uma Onyx Mel, o nome disso aqui. Vamos ver se tem, ah, olha que legal. Maravilhoso, né? Lindo demais. Até atrás do vaso tem LED, meu cara. Olha só. Exaustor aqui também. Lindíssimo. Torneira. Olha o detalhe dessa torneira, gente. Douradinho. Gostei e combinou com o meu relógio. Vou comprar. Vou comprar a torneira. Ai, ai. Não, se você é corretor, você pode comprar uma casa dessa aqui. Sem problema nenhum. Você tem condição. Olha só, aqui a suíte térrea, a suíte do vovô, cama casal, cabeceira estofada, dois luxos maravilhosos aqui. Olha, tem caixinha de som até aqui, meu cara, olha que da hora. Ar-condicionado instaladinho, atrás de mim, televisor, painel, porta, janela, com abertura automatizada pro pátio, pro jardim. E olha o detalhe, gente, você tá vendo um detalhe aqui? Essa porta, ela tem mais de 1 metro, tá? Ela é, inclusive, preparada para um cadeirante. Olha só que legal, tem todos os apoios aqui, né? Se o vovô e a vovó for necessitar, a casa já está prontinha, equipada para eles. Olha só, gente, que bacana, da hora, espelhão com armários aqui. Aqui o banheiro, gente, uma porta de vidro. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha só, LED até dentro do chuveiro, do box, caraca, velho. Que casa extraordinária. Gente, sabe que cada
cada casa tem o seu charme, mas olha, tem uma Alexia especial por aqui. Alexia, boa tarde. Olha só. Boa tarde. Hoje é dia da pré-estreia de... Olha só, gente. Então, que lindo, né? Vamos subir, então. Mas antes, deixa eu te mostrar. Alexia, obrigado. Bom, não falou nada. Olha que legal, gente. Olha que legal, gente, essa adega aqui. Cara, e deixa eu te contar um detalhe. Ela tá geladinha, olha. Aqui atrás é uma pedra. Imita uma pedra. Ela tá climatizada, geladinha. Olha só, encosta a mão pra você ver. Olha só, gente. Olha as marcas dos vinhos aqui, ó. Jimenez, Mendes, Pata Negra, Dicatena. Acho que é argentino esses aqui. E Uruguai. Gente, casa sensacional, hein? Não perde a oportunidade. O proprietário quer fazer negócio, gente. Ele é muito bom de negócio. A casa tá no excelente preço. Eu vou só te contar uma dica. Tá quase a metade numa na casa que eu filmei aqui. Olha só, vem cá. Deixa eu te dizer. Ele estuda, recebe imóvel, estuda um parcelamento. Olha que lindo a vista daqui. E você pode vir morar numa casa dessa daqui, uma casa dos sonhos. E colocar o seu imóvel como parte de pagamento. Olha só, gente. Tanta porta aqui, uma rouparia, será? Armários. Guarda coisas aqui. E ali, então, uma rouparia nas outras duas, com certeza. Aqui é onde vai sair o elevador, se você colocar aqui. Vamos acessar a primeira suíte. Olha que lindo esse quadro, gente. Maravilhoso, né? Então vamos lá. Seja bem-vindo à sua primeira suíte. Já vi que essa aqui tem muitas pala indiana. Que linda. Maravilhosa. E olha isso aqui, gente. Olha que da hora isso aqui. Olha esses móveis. Isso aqui é gaveta, tá, gente? Ó. Bom, seus filhos guardar suas meias aqui, seus brinquedos, se quiser. Uma cama lá, com a palinha que já faz decoração e a segurança. Aqui também tem caixa de som, mais uma cama e mais outra cama aqui. Cara, uma, duas, três, quatro camas. Gurizada aqui vai ficar encantada aqui. Televisor para eles colocar o play deles aqui. Deixa eu te mostrar isso aqui, gente. Aqui deve ter roupa de cama. Não há nada aqui. Olha só que lindo. Chama pala indiana. Então, um armário que suas roupas respiram, né? Maravilhoso isso aqui. Olha os detalhes lá, gente, redondinho. Maravilhoso. Aqui a gente também tem uma Alexia, eu acho. Alexia, que horas são? Vamos ver que horas são. Vai pensando em Alexia, ó. Aqui então o banheiro da primeira. 18h40. 18h40. Espero que a sua segunda-feira tenha sido boa. Obrigado. Aqui o banheiro então da primeira suíte. É um banheiro de hidromassagem. Linda, olha só aqui os blocos, a folha dos vidros do box vai pro lado, olha o detalhezinho dourado, gente. Linda, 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 maravilhosa, né? Quem disse que seus filhos não merecem uma banheira? Eles merecem brincar na banheira, com certeza. Ó, aqui a segunda suíte aqui de cima, uma de casal, cabeceira estofada, LED pra tudo que é lado, um quadro lindo, maravilhoso. Uma obra de arte abstrata, né? Tem gente, tem pessoa que é que nem obra de arte. Poucos entendem sua beleza. Olha só, gente. Guarda-roupa, três portas, caixinha de som aqui também. Aqui tem a Alexia. Alexia, qual a temperatura hoje? Vamos ver. No momento, está fazendo 22 graus Celsius. 20? À noite, a mínima será de 18 graus. 18 graus. Posso te dar as atualizações mais importantes do dia. Experimente me perguntar quais são as notícias de hoje. Olha só, gente, 22 graus nordestino já tá virando picolé aqui. Ó, diz que tá 40 graus no Rio de Janeiro, né, gente? Vem pro sul aqui, que tem calor, mas tem frio tudo junto na semana. Ó, lindo, maravilhoso, vai até em cima esse aqui, gente. Olha só. Aqui, então, o chuveiro com LED também atrás. Aqui a pia, tá, gente, com quartzo ali já, com a cuba esculpida na sobrecuba.
Deixa eu ver, olha que legal isso aqui, gente. O material branco parece uma folha de papel. Gente, isso aqui não vai prestar. Será que isso aqui é pra desenhar? Dá um lápis pra cada criança, ó. Personaliza. Vai, será que eles vão gostar? Então vamos lá, vimos duas suítes aqui. Olha que linda, gente. Vamos para a parte mais linda da casa. Olha que sensacional isso aqui. Comenta pra mim aqui aonde você olha os vídeos, né? Se é na televisão, no celular ou no computador. Duas suítes master, qual que a gente vai? Essa ou essa? Vamos seguir o padrão de Deus? Vamos primeiro pela direita. Seja bem-vindo à sua suíte. Ali tem um close, mas antes eu vou te mostrar o banheiro aqui. Olha só, banheiro de massagem. Linda, maravilhosa também. Alfornos aqui também. Acetinado. Aqui a gente tem então três módulos aqui, gente, para você guardar, todo espelhado. Não vou abrir muito, tá? A casa é particular. O sanitário tá aqui atrás, piso aquecido aqui. Aqui, desculpe, gente, aqui a gente já vai acessar o close desta suíte, gente. Olha que lindo. Com espelhão de fora a fora aqui. Pra você ver como é que você tá, se tá produzido, se tá legal, se tá bacana. Olha só, bacana. Deixa um pouquinho gordinho só, né? Aqui, gente, cama de casal. Mais uma Alexia ali. Outra pergunta que eu vou perguntar pra ela. O que eu posso perguntar? Alexia, conhece o condomínio Velas da Marina? Vamos ver se ela vai saber. Ó, cama de casal linda, televisor tá aqui. Caixa de som, quadro, cabeceira estofada, linda, maravilhosa aqui. Deixa eu abrir aqui, gente, eu quero você ver. Aqui tem uma vista sensacional, uma vista magnífica para o lago. E olha só, gente. Só dá um toquezinho que ela abre. Deixa eu te mostrar aqui. Não conhece o condomínio Velas da Marina. Ó, aqui a gente acessa um terraço, tá, gente? Olha que lindo. Olha a vista. Pôr do sol. Lindo, maravilhoso. Sol se pondo. Aliás, que dia bonito hoje. Que dia maravilhoso. Eu gosto de dizer, esse é o dia que fez o Senhor. Alegre-se. Eu me alegro mesmo quando dá 10 dias de chuva. Que esses dias deu 10 dias de chuva. Olha só que lindo, gente. Ó, que sacada. Que terraço maravilhoso. Ali a suíte principal, nós já vamos acessar. Você enxerga a lagoa aqui, enxerga alguns bancos, alguma área verde no bosque aqui. Nós temos uma trilha que você pode caminhar por lá. Eu filmei uma casa bem no canto, você deve saber, né? Já deve ter visto, se não viu, corre lá. Quadras poliesportivo aqui, toda essa infraestrutura num bosque natural, numa lagoa natural, num condomínio particular. Isso é privilégio para poucos. O condomínio tem L ponto, você pode morar em São Paulo e vir comprar casa aqui. Não tem desculpa, é só chamar o corretor. Inclusive, se você quiser, o corretor dá um jeito de te buscar de helicóptero também. É só mandar o Pix antes. Ó, que suíte linda, maravilhosa essa daqui, gente. Agora vamos acessar, então, a sua suíte master, a sua principal área de lazer. Vamos ver por que lazer, vou te mostrar. Olha o tamanho desse close, meu caro. Se você reclama, esposa, aqui as casas aqui no Rio Grande do Sul, na praia, não tem lugar para botar roupa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 módulos de roupa, mais 2 de cabideiro, são 10. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha só, mais espaço aqui para sapatos, mais espaço para meia. Tem até um camarim para você sentar aqui, ó, e se produzir. Se maquiar, ficar linda, maravilhosa aqui para o seu esposo. Para assinar a escritura do outro imóvel que você vai comprar aqui com a gente. Olha só. Aqui eu saí do close. Estou acessando diretamente a parte de sala de banho. À minha esquerda, a gente tem a parte do sanitário. Ó. Pequenininho, fechadinho. Com janela, com tela mosquiteira aqui. Né? Fazer essas coisas ruins, você faz escondido aí. Mas olha só, que lindo isso aqui, gente, ó.
Maravilhoso demais, maravilhoso. Aqui a gente tem duas cubas esculpida, quartzo branco, douradinhas, maravilhosas. Quatro, vamos ver se eu abro aqui. Quatro, tem coisa aqui dentro, não vou abrir. Quatro módulos aqui de móvel. Aqui a gente acessa a parte do box. Olha que linda. Vamos acessar aqui. Até aqui tem LED, gente. Olha que maravilhosa. Não, e aqui, gente, ó. Deixa eu te mostrar. Ela, a porta abre, gente, só chegando a mão perto, ó. Ó. Tem que chegar a mão perto e empurrar com o pé também. Ah, enganei você. Ó, os dois chuveiros aqui no teto, estilo cascata. As duas válvulas ali também. E aqui a sua banheira de imersão, meu cara. Olha que lindo. Você vai estar aqui tomando seu banho. Vai estar curtindo aqui o pôr do sol em bosques. De frente para a lagoa, no fundo, a serra, meu cara. Lindo demais. Lindo, lindo, lindo. Ó, até aqui tem caixa de som também. E agora, por essa entrada aqui, você acessa o dormitório. Olha só, porta de vidro. Opa. Levezinha demais, né? Ó, aqui tem um sofazinho para você contemplar aqui a vista. A cama virada aqui para cá. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui para você ver. Olha só, aqui uma vista sensacional, meu cara. Ó, tá vendo? Tem um sofazinho aqui, gente. Eu vou fazer pra você aqui, ó. Baseado em fatos reais. Já pensou você sentar aqui pra colocar os seus calçados e ter essa vista todo dia? Você vai trabalhar mais inspirado, né, gente? Olha só, você tem muitas novas ideias. Ali tem um ali acesso terraço que eu te mostrei. Aqui a gente tem uma Alexia também. Vamos perguntar pra essa aqui, vamos ver. Alexia? Alexia? É que ela não tá acordada, tá dormindo já. Ó, cama casal aqui, maravilhosa. Quadros lindos, LED. Aqui a gente tem um televisor flip que fala. Vamos ver se eu consigo... Se eu consigo abrir pra você. Acho que aqui é curtinho. Ah, abri. Ah, fala que corretor da praia não entende alto padrão, viu? Ó, piso aquecido, ar-condicionado, tudo digital aqui, gente. Ó, olha que maravilhoso. Ó, tomadas USB. E isso aqui é do outro mundo, gente. Olha ali. Seu televisor tá baixando do teto pra você. Enquanto você vai ficar aqui, ó, deitadinho. Curtindo os vídeos do corretor da praia. E nos intervalos de propaganda, você não pula. Dê a propaganda que dá dinheiro, deixa a propaganda. Não, tô brincando. Aí você olha pra baixo, assim, a vista pro lá, pra lagoa, maravilhosa. Deixa eu abrir essa cortina aqui. Olha só que linda, gente. Casa maravilhosa, gente. Linda, linda, linda demais. Sensacional. E aqui a gente volta no dormitório e acessa o closet aqui, ó. Gente, esse era o vídeo, essa é a casa. Deu 30 minutos de vídeo, Jesus amado. Mas ficou bem explicada. Qualquer dúvida, entre em contato. Na descrição do vídeo tem todos os detalhes técnicos da casa. Eu nem chamo técnico, eu vou de artístico. Né, gente? Sacada maravilhosa, linda, sensacional. Se acordar com o canto do sabiá, é outro nível, né, gente? Poder pegar seu barco, passear na lagoa, tá bom? Muito obrigado, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo, um abraço do seu amigo Diego Rodrigues. Tchau, gente, até mais.